amigão, beleza? E aí, motor, tudo bem? Opa, como vai, motor? Tudo bem? E aí, motor, tudo bom? Fala aí, show, tranquilo? E aí, motorista, beleza? Tranquilo, beleza? Fala, motorista. E aí, motor, beleza? Valeu, motorista! Opa, tudo bom? E aí, motor, beleza? Thank you.
motor. Motorista. Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor, beleza? Pelo amor de Deus, 5 de março.
se vê. Falou. Valeu, motor. Bom trabalho. Falou. Para você. Obrigado, motorista. E aí, motor, beleza? Um ótimo dia. Corre mais que tá muito devagar. Devagar, Braga. Você tá levando pessoas aqui, ó. Vai devagar, meu. Tá levando tua mãe não, João. Obrigado. Para o motorista. Bom trabalho. Valeu, para você. Valeu, motorista. Valeu, motor! Um ótimo serviço pra você! E aí, motor, tudo bem? E aí, motor, tudo bem? Olá, motorista! Obrigado. Fala aí, motorista. Bom final de semana. Tem churrasquinho. Bom trabalho para você. Bom final aí. E aí, motor, beleza? Thank you.
esquece não, final de semana a gente se vê. Falou aí. Pô, tudo bom? Motorista, esse ônibus passa como na radial? Como vai você, motorista? Tudo olá, bem? Como vai? Como está? Tudo bom? Para você. Até obrigado. Não, beleza. Falou. Fala aí, show. Tranquilo? E aí, motorista, beleza? Valeu, motorista. Obrigado, motorista. Valeu, motor. Ei, tudo bem? Te ver. Falou. E aí, motor, beleza? Opa, tudo bom? Tranquilo, beleza?
Bom trabalho para você. E aí, motorista? Valeu, motorista. Valeu, motor. Até amanhã. Bom trabalho para você. Opa, tudo bom? E aí, como você tá? Tudo bom? Fala aí, show. Tranquilo? E aí, motor, tá beleza? Complicado, mas tamo indo. Até mais aí. Semana, pode esquecer não, hein? Falou!
Valeu, oh, valeu motor. Aí. Obrigado, motorista. Tchau. Falou, motorista. Obrigado, motorista. Valeu, piloto. Não esquece, hein, rapaz. Final de semana. Hoje tá complicado, assim. Bom trabalho para você. Fique com Deus aí, motorista. Falou. Bom trabalho para você.